Eita, povo de Deus, chegamos, hein? Já chegamos, hein? Estamos pertinho de você agora, que bom, né? Agora a gente está aqui, ó. É uma família, você aí e nós aqui, ó. Obrigado, viu? Obrigado pelo carinho, obrigado pela atenção. E todos os sábados, aqui, às 15 horas, juntamente com o meu querido, que está aqui do meu lado, Pastor Lucas Brito. Antes de mais nada, boa tarde, meu querido. Ó, tudo que nós falar hoje, se tiver alguma coisa, porque é estreia, viu? Isso. A gente tem nervosismo assim mesmo. Isso. Boa tarde, Jorge Oliveira. Boa tarde, meus amigos. Boa tarde, família. Aos apoiadores desse projeto, a você que divulgou, você que apoiou, você que orou para hoje, nosso grande dia. Então, quero agradecer aos apoiadores desse projeto, as pessoas que mandaram vídeo, pessoas que mandaram mensagem, pessoas que compartilharam nosso link, pessoas que nos ligaram para nos apoiar. Então, a você, meu amigo, a você, minha amiga, um beijo no coração e muito obrigado. Então, para esse programa já entrar abençoado, para esse programa já ser mais que abençoado, porque já é, o nosso amigo Jorge vai estar orando, e eu tenho certeza que depois dessa oração, muita coisa irá mudar. Vamos fechar nossos olhos, vamos levar o nosso pensamento a Deus. Meu Pai, meu Mestre, quero te pedir para ti que venha abençoar a minha família, abençoa a família do meu querido Pastor Lucas Brito, ao nosso diretor que está aqui fazendo essa filmagem, a você que está em casa do outro lado. Desde já quero agradecer, eu quero entregar todos e pedir mais uma vez, muito obrigado. Eu quero entregar agora a todos, se você tem essa grande fé, vamos entregar em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Amém. Então, para nós tem sido um sonho realizado, com muito trabalho e dedicação, que nós viemos até você, meu amigo, minha amiga, e esse programa Nova Aliança será, sem dúvida, um divisor de água na sua vida. É só você nos acompanhar, é só você marcar aí na sua agenda, né? Todos os sábados, aqui na TV Clique Brasil, às 15 horas. Não é isso, Jorge? Às 15 horas, isso mesmo. Agora, o que a gente vai fazer, diretor? Vamos para as mensagens, né? As pessoas que deixou, que vai deixar a saudação a partir de agora. Roda aí, diretor. A paz do Senhor a todos. Aqui quem vos fala é a missionária Ariadna Amorim, do Ministério Assembleia de Deus, Filadélfia de Jesus, aqui de São Domingos do Goiás. E estou passando aqui para parabenizar o obreiro Jorge Oliveira e o pastor Lucas Brito por este programa Nova Aliança, que Deus assim o concedeu a vocês. Que o Senhor possa estar abençoando cada vez mais a vida de vocês e o ministério de vocês. Um grande abraço, a paz do Senhor a todos. A paz do Senhor, meus amados, eu sou a pastora Rejane Borges, aqui da cidade de São Domingos, Goiás, do Ministério Assembleia de Deus Missão. Eu estou aqui para parabenizar o obreiro Jorge Oliveira e o pastor Lucas Brito por este maravilhoso programa que Deus o concedeu, Nova Aliança. Que Deus abençoe a vocês, meus amados. E a paz do Senhor, meus irmãos, aqui é a irmã Josi, da cidade de Goiânia, Goiás. Estou aqui para parabenizar o obreiro Jorge Oliveira e o pastor Lucas Brito. Eu sou da Igreja Assembleia de Deus Missão, da cidade de Goiânia. Estou aqui para parabenizar a sua programação. Que Deus abençoe. Eu sou a pastora Maria aqui do Pará. Quero desejar um ótimo programa abençoado para o obreiro Jorge e para o pastor Lucas Brito. Olá, povo de Deus, a paz do Senhor Jesus. Aqui é o cantor e adorador Felipe Brito, de Acaraci, Bahia, da Igreja Arca da Aliança com Deus, passando aqui para parabenizar meu amado e querido irmão, pastor Lucas Brito e equipe, por esse programa abençoado que é o Nova Aliança na TV Clique Brasil. Que Deus possa te abençoar muito nessa terra. Desejo muito sucesso. Deus é contigo, meu irmão. Tamo junto. Tchau, tchau. Boa tarde e a paz do Senhor a todos os meus amados irmãos. Quero estar parabenizando o pastor Lucas Brito e o obreiro Jorge Oliveira pela estreia da TV Clique Brasil. Eles vão estar estreando, né, futuramente aí com um programa evangélico, um programa de comunicação para evangelizar através de testemunhos, através de louvor, através de uma palavra para o meu e para o seu coração.
quero estar agradecendo a Deus, louvando o nome do Senhor Jesus pela vida desses dois servos de Deus, Pastor Lucas Brito e o obreiro Jorge de Oliveira, que vão estar à frente aí desse trabalho na TV Cric Brasil, né? Em prol das almas, para estar ganhando, evangelizando almas para o reino de Deus. Quero estar aqui, né, aproveitando a minha oportunidade para dar boa sorte, que Deus venha derramar bênçãos sem medidas na vida de vocês, que Deus venha usar vocês tremendamente, né, nesse trabalho aí, nesta campanha aí que vocês estão em prol aí, as almas, né, que Deus venha derramar tudo de bom na vida de vocês, Pastor Lucas Brito, obreiro Jorge de Oliveira, que Deus possa abençoar, dar sabedoria, dar discernimento para a vida de vocês, que Deus possa dar muita sabedoria, muita paz no coração, muita paz na mente, amém? Então eu quero estar aqui pedindo a todos vocês que venham assistir, que estiverem assistindo este vídeo, que possam estar acompanhando a programação do nosso pastor e do nosso obreiro. Amém? Parabéns, Pastor Lucas Brito. Parabéns, obreiro Jorge. E que Deus possa usar vocês tremendamente, né, através desse programa de TV. Amém? Que Deus abençoe a vida de vocês grandemente. Eita glória! Tem nem palavra, muito obrigado, viu? Que Deus abençoa, viu? Vocês que estão deixando a mensagem aí, é tudo de bom, é tudo maravilha, só Deus pode pagar vocês, amém? É isso aí, né? É isso aí, as pessoas entenderam o time do programa, as pessoas entenderam a mensagem e mandaram aqui para nós os vídeos, depoimento, então, muito obrigado. Eu tenho certeza que já tem sido uma benção este programa, e agora, para melhorar, e agora, para ficar mais que abençoado, a gente vai de clipe, o trabalho novo do Felipe Brito, né? Glória, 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 é só vitória. Não sai daí, então, que eu volto já, hein? Exatamente, daqui a pouco nós voltamos. Vão surgindo, sigo confiando. Eu tenho fé no Deus do impossível. Quem fica de joelho diante de ti, fica de pé diante de qualquer problema. Elevo os meus olhos pro céu. Tu és o meu socorro, tu és minha fortaleza. Glória, quem tem Jesus no coração, é todo dia.
sou o pastor Valdemir Brito, presidente da igreja Arca da Aliança com Deus aqui no estado da Bahia. Também sou o pai do pastor Lucas Brito. Estou passando aqui para parabenizar o pastor Lucas por esse programa Nova Aliança aí no estado de São Paulo, e que eu desejo para ele só sucesso, que a graça de Deus abundantemente venha reinar na sua vida pela essa atitude de fé que você tem tomado. Desejo só sucesso, que a graça do Senhor esteja com você, em nome do Senhor Jesus. A paz do Senhor, meus irmãos, vem através desse vídeo parabenizar o pastor Lucas aí por mais uma porta que Deus vem abrindo para você, Vaso. Quero te parabenizar, quero dizer que Deus é contigo, que você continue sendo esse homem de Deus abençoado que você sempre foi. Você continue com esses seus pensamentos grandes. Aleluia, glória a Deus. Assim como o Senhor mesmo disse para mim sempre. Abre isso, o Senhor é tomado por força. Eu tenho certeza, pastor Lucas, que essa força que o Senhor fez, o céu se moveu grandemente. Então, pastor, que nesse dia de hoje, aleluia, glória a Deus, que essa janela que Deus abriu, porque a porta maior ainda está por vir, que essa janela que Deus abriu, aleluia, glória a Deus, o Senhor possa aproveitá-la, o Senhor possa, aleluia, glória a Deus, ganhar muitas almas através dessa porta que Deus abriu, tá bom, pastor? Que o Senhor venha, que Deus venha te abençoar, te iluminar, te proteger, te guardar. Falar do Senhor, sou suspeito em falar do Senhor. Falar do Senhor, eu faria um vídeo aqui de uma hora e não daria para falar tudo que eu tenho para falar do Senhor. Então, meu pastor, só te desejo aí boa sorte. Pode contar conosco, pode contar com a Arca da Aliança, pode contar conosco, aleluia, glória a Deus, nesta batalha, nessa caminhada. E creio que muitas almas se renderão a Cristo através dessa porta que Deus abriu. E você que quiser fazer parte desse projeto, fazer parte da Arca, vem para a Arca você também, meu irmão. Você já é desde já convidado, aleluia, glória a Deus, né, para essa nova aliança com Deus. Amém? Fique na paz. Eita, povo de Deus, estamos voltando. Quero agradecer a vocês pelo carinho, pelas palavras, pelas mensagens. Olha, só Deus que pode pagar vocês. Compartilha aí, viu? Espalha para todo mundo o nosso programa Nova Aliança. Amém? Muito obrigado mesmo. E agora eu vou passar aqui para o meu querido pastor Lucas Brito, que tem algumas palavras aí também para as pessoas que estão vendo a gente aí. Amém. Amém. Tem uma palavra de fé para você que está em casa nos assistindo nesse momento, que com certeza você irá se identificar com essa palavra. Mas antes eu queria fazer um mechan do nosso patrocínio. Queria aqui estar divulgando o buffet Lio Mais. Você que quer fazer uma festa, um evento, um aniversário, uma recepção, algo que você queira tá convidando amigos para estar degustando, né, os melhores salgados e buffet. Daqui a pouco a gente vai degustar ali, hein? Exatamente. Já está ali já para a gente degustar, hein? O melhor buffet aqui do estado de São Paulo. Então você manda o seu e-mail aqui, ó, e-mail liomais@hotmail.com, e também pelo telefone 96721-2758 ou 98052-4094. Então esse aqui é o nosso patrocínio, Lio Mais. É isso aí, é isso aí, amém. E vocês continuam aí, né? Agora a gente vai estar lendo uma mensagem, uma palavra, né? Eu convido vocês agora para dar uma paradinha para escutar para o nosso querido pastor Lucas Brito, que vai deixar uma mensagem, uma palavra para vocês. É com você. Ok, Jorge, sabemos que nós estamos atravessando um dos piores momentos que a humanidade está, né? Muito desemprego, muitas famílias perderam as suas rendas. E eu quero deixar uma palavra aqui motivacional para você. Você que está desiludido, você que está desanimado, você que talvez já tentou de várias formas recomeçar e até agora não conseguiu. Então fique atento a essa palavra e eu vou estar lendo essa palavra e eu tenho certeza que você irá se identificar com esta mensagem. Livro de Mateus, capítulo 8, verso 5. Que tem por título O Centurião de Cafarnaum. E entrando Jesus em Cafarnaum, chegou junto dele um centurião rogando-lhe, dizendo: Senhor, o meu criado jaz em casa, paralítico e violentamente atormentado. Jesus disse: Eu irei e lhe darei saúde. Então presta atenção que havia um problema
com um soldado que servia ao seu capitão, que servia ao seu rei, que servia ao exército. Porém, ele estava debilitado devido a uma enfermidade. Enfermidade essa que impedia ele de sair para a guerra. Enfermidade essa que impedia ele de trabalhar, de estar com as famílias. Então o centurião, vendo o seu amigo naquele estado, o centurião vendo o seu amigo naquela situação, ele se comoveu e foi procurar a solução. E a solução que ele foi procurar é Jesus Cristo. Então você, meu amigo, você, minha amiga, que está em casa aí assistindo, a solução que você tem que procurar para o seu problema é Jesus. Talvez você já fez, tentou de várias formas, talvez você já foi em várias portas e até agora nada. Então está na hora de você procurar Jesus Cristo, que é o autor e consumador da nossa fé. Sabendo que Jesus estava nas proximidades de Cafarnaum, aquele homem foi procurar Jesus. O centurião, ele encontra com Jesus e relata para Jesus a situação, o problema que estava lá na casa dele. Então preste atenção, você tem que contar para Deus aonde está o seu problema. Você tem que contar para Jesus se o problema é na tua casa, se o problema é na empresa, se o problema é com a família, se o problema é financeiro, se é área de saúde. Então você tem que falar para Deus: Deus, estou com esse problema, não estou conseguindo. E eu tenho certeza que Deus terá misericórdia de você e irá entrar com providência. Então, dito agora a situação para Jesus Cristo, aquele centurião estava aguardando Jesus na sua casa. Então, aquele centurião falou: ah, Jesus, eu estou com um problema na minha casa. Eu tenho um soldado lá que ele está inativo, porque ele não pode ir para a guerra, porque ele não pode ir para a casa dele, porque está debilitado. Então, você é um soldado, você tem que levantar, você tem que reagir, você tem que ir à guerra, porque todos os dias matamos um leão. Eu sei que o Brasil e o mundo está passando uma dificuldade imensa. Porém, se você ficar aí prostrado, nada vai mudar na sua vida. Se você ficar aí se lamentando, nada vai mudar. E aquele centurião, ele estava indo com Jesus para a casa dele, quando de repente ele caiu em si e falou: nossa, como é que eu vou receber Jesus na minha casa? Um homem santo, um homem puro. Então, de repente, ele falou para Jesus: Jesus, eu não sou digno que você entre debaixo do meu telhado, mas libere uma palavra daqui e o meu criado lá vai ser curado. Então, Jesus viu aquilo, a fé daquele homem, Jorge, e falou: nossa, eu andei nos territórios aqui de Israel, não encontrei uma pessoa com tamanha fé. E Jesus liberou a palavra para aquele homem: vai, como creste, teu criado já está curado. E naquela mesma hora o milagre aconteceu. Sabe por que o milagre aconteceu? Porque aquele centurião, ele procurou Jesus. E a atitude dele foi de levantar, a atitude dele foi de procurar Jesus. Então, meu amigo, minha amiga, procure Jesus. E eu tenho certeza que ele terá misericórdia de você. Eu tenho certeza que Jesus irá entrar com providência na sua vida. Então, Jorge, muitas pessoas estão passando por dificuldade, mas não procura Jesus. E aí fica difícil. Não é isso, Jorge? Então, os amigos de casa, ficam com essa palavra. Procura Jesus. Ele é a solução do seu problema. Vai numa igreja, né? Vai numa igreja, qualquer lugar. Você vai numa igreja, com certeza Deus vai estar aí, dando aquela posição para você. Aquela bênção que você procura está nas mãos de Jesus Cristo. Amém? Então agora nós vamos para o break e já já nós voltamos aqui com o testemunho da fé do pastor Jason e o obreiro Marcelo. Feche a porta, chegou a hora de falar com Deus. Dobre os joelhos e sinta a presença que toma todo esse lugar. Sinta a glória de Deus. Sinta a glória. Não se
detenha se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem. É ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece, mas ele viu e sabe. Se as lágrimas rolarem e as batidas do seu coração acelerarem, é ele mexendo no secreto da gente, o lugar que ninguém conhece, mas ele viu e sabe. Glória, estamos voltando aqui e agora é como a gente falou no começo, vamos com um grande testemunho e quem vai estar, já estão tudo aí, que é o nosso querido pastor Jason e o meu querido obreiro Marcelo, é isso aí, meu querido? É isso aí, Jorge, uma história linda que com certeza você irá se identificar. Aqui comigo está o nosso amigo e irmão pastor Jason e o obreiro Marcelo, que irá contar a trajetória da vida deles, não é isso? Uma pessoa que era mendigo, comeu lixo na rua, uma pessoa que veio do nada e agora Deus transformou a sua vida. Conta um pouquinho da sua história, meu amigo irmão Jason, para que todos de casa venham saber como é a sua vida hoje, a transformação da água por vinho. Nós, a paz do Senhor a todos que estão nos assistindo. Sou o pastor Jason. Hoje nós temos
Associação Nova Canaã, né, Casa de Apoio Nova Canaã. E quero agradecer ao pastor, né, pelo convite. A minha história de vida começou aos 14 anos, né, na dependência química, onde comecei a ter uso de drogas, ao ponto de eu ir para a rua, né, e me viciar no crack e chegar ao ponto de morar embaixo de uma ponte, né, e chegar até quase ser um mendigo, um morador de rua, né. Onde dos meus 14 até os meus 26 anos, eu fiquei perdido aí nas ruas, né, usando crack, fazendo coisas erradas. Sim. Até que teve uma manhã aí de ano novo, né, é sempre bom quando vem um ano novo. Sim. Né, e Deus falou comigo, e naquela manhã eu me libertei, né, eu creio que Deus ali me libertou. Sim. Do vício, e me deu uma nova vida e uma oportunidade. Hoje nós cuidamos de pessoas, né, que estavam na dependência química nas ruas, tiramos pessoas das ruas, e nós vem lutando aí, né, para poder fazer a obra de Deus, resgatando vidas através da palavra de Deus. Pastor Jason, me fala um pouco como foi a sua trajetória em relação à família. Como que a família reagiu quando soube que você estava se lançando às drogas ainda adolescente? Eu fui criado num lar que eu não tive um pai, né? Eu fui criado por um padrasto e fui um filho revoltado, né? Na minha vida eu fui um filho bem revoltado, ao ponto de querer sair de cá. Mas na sua base familiar você teve tudo? Tudo. Minha mãe, ela tinha uma loja, foi uma microempresária até bem sucedida, mas devido ao uso do crack, minha mãe gastou tudo para tentar tirar o das drogas, mas ao ponto que eu ainda fui morar nas ruas, né? Joguei tudo pro alto. Minha mãe lutou muito comigo na rua, foi embaixo de ponte. Com 14 anos para 15 anos eu fui para Febem. Nossa. E daí por diante, algumas cadeias eu fui preso, né? Porque nós na rua, nós furta as coisas, né? E minha mãe lutou muito, fora que eu destruí toda a loja, né? Eu roubei toda a loja da minha mãe. Então, deixa eu fazer uma pergunta. Quando você, para manter o seu próprio serviço, você roubava a sua mãe? Eu roubava minha própria família, né? Eu cheguei a roubar tudo deles, né? Por causa da minha revolta, pastor, de não ter um pai e ter saído cedo demais de casa, eu aprendi a meio revoltado, aprendi a usar droga. E aí fui pro tráfico, né? Quando eu fui pro tráfico, aí eu comecei a fumar maconha, daqui a pouco cheirar, beber, fumar cigarro. Quando eu menos esperei do tráfico, eu tava embaixo de uma ponte. Você estava falando mais cedo para nós que você ia pro posto, né, de gasolina para tomar etanol. Cheguei a tomar metanol, né? Nas noites frias de São Paulo, o morador de rua, nas noites frias de São Paulo, eu cheguei ver o relógio na Vereador José Diniz, que foi por ali que eu mendiguei, bater menos um grau. Então, quando nós não tínhamos droga, nós íamos no poço, pedir um pouco de etanol para nós tomar, para esquentar do frio. Porque muitos moradores de rua hoje morrem nas ruas por causa do frio, né? Então a maioria dos moradores de rua hoje toma etanol, né? E eu já tive três jovens que andavam comigo que morreram tomando álcool de poço, né? Porque ele corrói tudo por dentro, né? Então, em relação ao alimento, você estava aqui contando para nós que você chegou um momento que você abriu a lixeira para estar extraindo alimento para você se alimentar. Conta um pouco como foi. A cena que marcou muito minha vida foi... Eu estava já uns 22 dias longe de casa, né? E minha mãe me procurando na rua, ela me achou rasgando um saco de lixo, né? E eu estava rasgando um saco de lixo e minha mãe chorando em lágrimas. Perguntou, meu filho, o que você está atrás desse lixo? Aí eu falei para minha mãe, mãe, é que eu tô com fome. E chorava a droga nos cega, né, pastor? O crack, eu digo que ela é uma droga tão terrível que ela nos leva para a rua, né? E ela tira a vontade, o prazer de nós voltar para casa. Ela tira a vontade de cuidar da família. Ela tira a vontade de tomar um banho, de comer. O crack é uma droga tão terrível que ela tira até a vontade da gente comer. Que quando vem dar uma fome mesmo, eu digo para as pessoas que eu passei fome na rua,
né? Por causa da droga, né? Fome mesmo, porque fome, o nosso estômago até dói, né? Nesse dia eu lembro, pastor, que minha mãe comprou um cachorro quente pra mim. Quando eu mordi ele, parecia que o céu da minha boca ia se rasgar, porque já fazia muitos dias que não colocava comida na boca, né? Então a droga tirava o seu apetite? Tirava o apetite, eu não comia. Eu era um jovem que a sede era tão grande de fumar crack que eu não pensava em comer, eu não pensava em mais nada. Nos conta aí como era o seu relacionamento com seus amigos de infância. Eu era uma pessoa muito vergonhosa, né, na rua, porque assim, eu ficava todo sujo. Eu chegava na rua de tênis, bem vestido, mas daqui a pouco eu tava descalço, com a roupa rasgada, toda suja. Você vendia, né? É que eu vendia para usar droga, então eu tinha muita vergonha dos outros me ver. No entanto, quando minha mãe e minha esposa iam atrás de mim, né, eu saía correndo, mas não era por causa que elas estavam vindo, era vergonha de que eu estava sujo. Então eu levei muitos amigos meus de infância para usar crack comigo na rua, né? No entanto que hoje eu tenho uns 4 dentro da casa de recuperação comigo que usaram crack comigo na rua, né? Na infância. Então hoje tem pessoas comigo, né, que andaram comigo na rua, né? Entendi. Que vem se libertando através de minha vida, porque eu tô conseguindo, né? Porque eu tô 11 anos. Então hoje, de alguma forma, você é um símbolo, né, para eles? Eu digo que hoje eu sou um canal de bênção para os moradores de rua, que me conhecem, né? Deles olhar para mim e dizer, o Jason consegue, por que nós não conseguimos, né? Bom, não querendo te interromper, deixa uma mensagem que está assistindo agora você. A palavra de Deus diz que conhecereis a verdade vos libertará. O que liberta um viciado, um dependente químico, é a palavra de Deus. Porque na manhã de Ano Novo, Deus falou comigo uma única palavra, se limpa, e eu quis me limpar. Então, através da palavra dele, veio uma cura sobre a minha vida. Então, a palavra que eu tenho para o jovem nesta manhã, que Deus, nesta manhã de sábado, ele quer te limpar. E a palavra diz assim, se Jesus querer, ele pode. Então ele quer que nós sejamos limpos. Então você jovem que está aí e vai assistir esse programa, através da palavra. Através da palavra você pode ser curado e liberto. Em nome de Jesus. E esse amigo seu aí que está do seu lado aí, o obreiro Marcelo, fala um pouco dele para nós. O Marcelo é um fruto da casa, né? Hoje é eu digo que ele é o dono lá da casa, né? E hoje, as pessoas que queiram procurar casa para talvez estar internando um amigo, um parente, um conhecido, como é que ele faz? Fala um pouco aí sobre a casa. Nossa casa hoje é uma casa, eu digo que ela é quase 100% social, mantida pelo próprio povo, pela própria igreja. Nós não temos um custo de mensalidade que nem as casas de recuperação. Eu digo que nós não somos uma casa de recuperação, mas nós somos, eu digo que nós é a igreja de Jesus, porque é a igreja de Jesus que acolhe as pessoas, acolhe, né? E cuida, né? Então, o Marcelo hoje é um fruto, tá 2 anos com nós lá, né? Sem nenhum custo, família não paga nada. Hoje ele é um cooperador da obra, ele se dispôs, né? Ele dispôs da vida dele, o Marcelo, nós tiramos ele do tráfico, né? Ele estava no tráfico lá no Heliópolis e nós resgatamos ele aí do submundo das drogas. E hoje ele é um obreiro, é um meus braços, é o meu amigo, é o meu companheiro dentro da casa, que largou a vida do vício e hoje se dispôs dentro da casa. Então eu queria saber, pastor Jason, como foi o teu ponto de partida para criar a casa de recuperação? Como, conta um pouco para nós o sonho, a ideia, o projeto que os nossos telespectadores querem saber. Foi tão tremendo que Deus me mostrou o sítio da Canaã em sonho, né? Eu tive um sonho com a casa vazia, sem ninguém. Lá onde é o primeiro sítio, era de um pastor amigo meu, que conhecia, que fazia um trabalho. E eu tive um sonho com aquele sítio vazio. Aí eu falei pro pastor, não, realmente é de Deus esse sonho. Eu tô saindo de lá, por que você não assume lá? Porque eu já colocava pessoas das ruas dentro de casa, né? Depois que eu me recuperei, eu comecei a tirar pessoas da rua e pôr em casa. Aí Deus me deu o sonho da casa.
Aí pra mim, aí eu falei com o pastor falou assim, Jason, você, vamos lá, você conversa com o dono do sítio e aluga. Aí eu falei, mas como que eu vou alugar? Desempregado? Sem dinheiro. Sem dinheiro, morando de pavor numa casa. E aí eu fui lá no sítio, conversei com o dono falou que pra alugar o sítio era R$6.000. Eu falei, onde que eu vou arrumar R$6.000 numa casa vazia, sem nada? E aí eu conheci um outro homem de Deus, mostrei o sítio, ele falou, esse lugar é bonito, o que que você precisa para você dar início a essa obra? Eu falei para ele, R$6.000, ele fez um cheque e me deu. Aí eu fui para dentro do sítio vazio, certo. Vazio, com a minha família, passei 8 meses morando dentro do sítio, né? Sem ninguém. Sim. Aí a voz de Deus falou comigo, o que que você vai ser aqui dentro desse sítio? Aí eu falei, Senhor, eu só tenho uma palavra para dizer pro Senhor, eu serei o seu mordomo aqui. Olha. A palavra mordomo significa cuidado do que não é seu. Eu estou cuidando do que não é meu, é de Deus, né? Então sabemos que para manter esse sonho, o custo é alto. Conta para nós aí, quantas pessoas estão vinculadas a esse projeto? Se juntar as duas casas, nós vai ter em média umas 110 pessoas. 110. Tudo ex-morador de rua. Então, como você estava explicando mais cedo aqui para nós, você não recebe ajuda de governo, de prefeitura. Então, toda ajuda que você recebe é através de doações, né? De pessoas que querem ajudar, de pessoas que querem participar. Explica um pouco para nós aí como funciona. Doações. Tudo que temos hoje, nós gastamos em média 30 quilos de arroz por dia. 400 pão todo dia também. Então, pela fé, oração, os amigos da igreja, pessoas que nos conhecem. Certo. E algumas famílias que depois vê os jovens se recuperando, porque nós procuramos a família. A família começa a ajudar, às vezes com valor simbólico, às vezes com doação. Certo. Que nem o pastor ajuda nós lá também, né? Com o alimento, leva o café da tarde lá para os meninos. Então é assim que nós vamos mantendo a casa, é pela fé. Né, nós estamos aí sobrevivendo há 7 anos. Olha, 7 anos. Pela fé, né? Estamos aí nesse final aí dessa pandemia. Agora parece que as coisas estão ficando mais difíceis. Okay. Mas eu sei que Deus sempre supre. Opa! Né, supre as necessidades. Né? E peço ajuda ao povo que vier nos assistir aí, né? E queiram conhecer a nossa casa em nome de Jesus. Ok, a gente continua aí, né? É muito interessante aí esse grande testemunho, né? A gente vai dar uma paradinha, a gente vai beber uma aguinha e daqui a pouco a gente volta com a continuação do grande testemunho. Sai daí que a gente volta aqui pela TV Clique Brasil. A gente é assim. Quanto mais faz, mais dá conta de fazer. Mais desafios quer encarar. Valoriza cada momento. Agradece a vida e segue na luta. Sem medo de seguir em frente. A gente sabe que não usar o cinto é perigoso, mas acaba se arriscando. Até que um dia, você sabe. A gente sabe o que tem que ser feito no trânsito. Basta fazer. Voltamos do intervalo, glória a Deus. E agora eu quero saber, pastor Jason, como que você conheceu o Marcelo? Você recorda como foi esse encontro entre você e ele? Marcelo vai fazer 2 anos, né, Marcelo? Que trouxeram o Marcelo lá do Heliópolis pra gente, né? Sim. Marcelo tava no uso aí de cocaína, tava... perdido no mundo das drogas, no submundo do tráfico, e Deus trouxe o Marcelo pra gente, né? E aí acolhemos, amamos ele, e hoje, depois de 2 anos aí liberto, hoje ele é um dos líderes lá da casa, né? É um exemplo lá pra nós, é um homem de Deus, e hoje ele se dispôs a viver na obra comigo, né? Hoje estamos eu e ele na frente do trabalho, ele tá aí comigo aí já 2 anos aí lutando com a dependência química e ajudando ao próximo em nome de Jesus. Tudo bem, Marcelo? Tudo bem, boa tarde a todos. Para mim é uma satisfação enorme estar aqui junto com o meu pastor, o pastor Jason, junto com o pastor Lucas, junto com o meu irmão aqui,
O Jorge, para mim é uma honra estar aqui dando nosso testemunho daquilo que Deus ele é fiel em fazer em nossas vidas. Muitas das vezes eu pensei que nunca mais seria esse homem que eu sou hoje, ao qual Deus transformou através da ajuda e o apoio da casa de recuperação do pastor Jason, ao qual ele abriu a porta da casa dele e me acolheu sem nenhum centavo eu dar na casa, porque eu não tinha condição financeira, eu não tinha condições de nem para minha família dar uma cesta básica. Também, eu bem dizer, a minha família me deixou de lado porque o uso de droga, o tráfico, situações do crime. Então isso ficou para minha família, já também tinha eu como uma pessoa que logo mais poderia descer uma sepultura. Mas só que Deus ele tem projeto, tem planos, e eu louvo a Deus pela Casa de Recuperação Nova Canaã, pela vida do pastor Jason, que me acolheu sem nenhum centavo. E eu louvo a Deus hoje de estar aqui para dar esse testemunho ao qual Deus preparou e nos levantou aqui para estar juntos nesse trabalho e ajudar o nosso próximo, porque a palavra de Deus diz que o Senhor Jesus veio para os doentes, e sim, eu era um doente, e hoje eu sou curado pelo Senhor Jesus, pela palavra do Evangelho. E o pastor Jason, ele tinha um amigo que é o pastor Fernando, e o pastor Fernando foi um amigo meu de usuário de droga também lá no Heliópolis, nós já éramos juntos. E aí o pastor Fernando, ele não era pastor ainda nesse tempo, ele era usuário de droga comigo e fazia umas coisas erradas também, como roubo, essas coisas. Outrora não convém a gente estar, né? Porque a gente conta só a transformação daquilo que Deus faz. As coisas velhas já ficaram para trás, e eis que Deus fez tudo novo. Então, através desse pastor Fernando, que estava junto com o pastor Jesus, que falou: vem, nós vamos te ajudar. E eu, muito que acanhado, eu falei: meu, uma casa de recuperação. Porque de começo a gente meio que teste é susto. Vou ter que me internar? Não. Eu fui para um paraíso. Vou falar a realidade. Através do pastor. Sim, através do pastor Fernando, comunicou o pastor Jason, e o pastor Jason falou: não, traz o Marcelo para a gente cuidar dele. E aí o pastor Fernando: mas ele, pastor, ele não tem condições nenhuma para estar ajudando a casa. E o pastor Jason, com o amor que ele tem no coração de vidas, de ver a melhoria, de ver a transformação, ele falou: traz o Marcelo, não tem importância, o importante é a vida dele, que não vai mais se perder, que a gente vai cuidar da vida dele. E aí aonde que eu cheguei na Canaã? Nossa, o resultado eu só tenho que agradecer a Deus. Conta para todo mundo que está vendo você agora na TV. Sim. É, porque quando eu cheguei na casa de recuperação, meu vício total foi cocaína, álcool, cigarro, maconha. E, entendeu, a confiança da família zero, porque a minha família agora que está tendo, através da recuperação, das pregações dentro da casa de recuperação, através da vida do pastor Jason, ele ministrando a palavra do Senhor, eu tive encontro com Deus. Assim, hoje, pelo pouco de conhecimento que a gente vai lendo a Bíblia, porque na casa de recuperação é espiritual, a gente vai buscando a Deus, porque o encontro com Deus, ele nos transforma. E ninguém é obrigado a nada, okay. Entendeu? A palavra vai ser pregada, vai ter os cultos da casa. Então eu falei: eu vou chegar diante de Deus, o pastor está aqui. Eu vi Deus na vida do pastor, sabendo o testemunho que o pastor tem também. Aí eu falei: o mesmo Deus que o pastor tem, eu aceito esse Deus na minha vida. Então aí eu me lancei diante de Deus, através do pastor Jesus, das palavras, das ministrações, dos testemunhos que ele nos dava, das experiências que ele passou com Deus. E muito aquilo me tocou. E eu fui, comecei a orar, a buscar Deus, e Deus ele veio ao meu encontro. E eu sou grato pelo amor de Deus, porque ele é real, ele é maravilhoso. E hoje eu vejo que muitas coisas da minha vida, muitas das vezes a gente pensa que estamos parados, mas se eu olhar para trás, o tanto que Deus já fez eu andar junto com o pastor Jesus, junto com a casa de recuperação, e sem eu dar uns centavos, igreja, eu sem dar uns centavos. E hoje eu agradeço a Deus, e eu quero, através desse que eu não paguei nem uns centavos, eu quero ajudar o pastor Jesus nesse trabalho ao qual Deus entregou na mão dele, e eu quero estar ajudando da mesma forma que ele me ajudou e ajudar o meu próximo. Então, para que todos de casa venham saber, funcionou contigo, né? O momento que você passou internado, o momento que você passou na casa de recuperação, funcionou. Então, Jorge, esse tratamento funciona, basta a pessoa querer. Ok.
Então, a partir do momento que você de casa seja uma pessoa determinada, seja uma pessoa que quer, seja uma pessoa que acredita, vai funcionar para você. Assim como funcionou para eles dois, vai funcionar para você também. Então, Marcelo, voltando aqui a nossa pergunta. A família, eu quero que você explica para nós aí, porque no meio desse rolo todo, né, no meio dessa toda complicação, tem a família que acaba sendo vítima, tem a família que acaba sendo lesada com você, né, com as suas ações, com as suas atitudes. Então, explica para nós, para que todos de casa venham a saber, em relação à família, qual o exemplo, o que você tem a falar, o que você tem a dizer. Faça aí o seu comentário para que todos nós possamos entender. Eu também, foi a mesma, quase a mesma história do pastor Jason. Eu, meu pai, ele foi embora de casa, eu tinha 15 anos, e aquilo para mim foi uma perca assim tão grande, porque eu não tenho um apoio de pai também. E veio um padrasto, também veio meu padrasto, e ali eu comecei já a me envolver com as drogas. E comecei minha família bem sucedida. Não vou falar que minha família. Minha família é bem sucedida. Também tem os tios que são empresários. Então ali eu comecei a sair fora um pouco da minha família, porque não tem como você viver com a família sendo um usuário de droga. E a droga te leva justamente até a roubar, entendeu? A traficar. Entendeu? É uma cadeia, entendeu? O que eu posso dizer é uma cadeia diabólica, vamos falar assim. É uma prisão que o qual nos prende. Então eu fui saindo, eu conheci a minha ex-mulher, e aonde que eu tive um encontro com Jesus ali, naquele tempo. E aquele encontro com Jesus, Deus, ele mudou a minha história, mudou. Aí eu tenho dois filhos, que é o Fernando e a Milena, e casei com essa ex-mulher, e ali Deus, ele começou a prosperar a nossa vida. E fiquei 10 anos firme com Cristo, e o próprio Deus, ele me libertou lá fora. Mas através de uma situação tão calamitosa que aconteceu dentro do meu casamento, e acabei nós se separar, e aonde que eu me lancei de novo para as drogas. Teve uma recaída. E a recaída é pior. Decepção, sim, do casamento. E a recaída é pior para mim. Aí foi muito duro, porque foi 12 anos totalmente desviado dos caminhos do Senhor, e aquela palavra que diz, comendo as bolotas dos porcos. Deixei a casa do pai, e conhecendo Deus, e conhecendo o Evangelho, e vendo a transformação que Deus fez, Deus me deixou até próspero. Tinha carro, e tinha casa, e tinha tudo, um bom trabalho, e aquilo ali foi... Para mim, eu joguei tudo dentro da lata do lixo através dessa separação, porque eu me frustrei muito, aquilo me abateu muito. E hoje, assim, conhecendo assim, um pouco de Deus, porque Deus, ele é grandioso, maravilhoso. E ali eu conhecendo um pouco de Deus, e a gente vê que eu amava mais a mulher do que o próprio Deus. Hoje que eu entendo que eu tive que passar esse processo todo, eu fiquei 12 anos vivendo no mundo do crime. Quantos jovens hoje devem estar passando o que ele passou? Ele estava 10 anos na igreja. Ele estava congregando, tava bem, trabalhando, dois filhos, uma boa esposa, sua casa, carro, moto, tinha tudo. Aí, no decorrer de uma situação de família, voltou para as drogas. Largou tudo, ficou 12 anos no mundo. Agora, para e pensa, quantos jovens ou homens hoje estão passando o que o Marcelo passou? Estavam bem dentro de casa, né, se libertaram por um tempo, estavam bem, e por causa de uma discussão dentro de casa, de um casamento, jogaram tudo pro alto, ao ponto de ir pra rua. Então eu percebo aqui, né, nos dois relatos, tanto o seu quanto do Jason, que há sempre uma frustração. O motivo da queda, há sempre uma decepção no meio. Então, para que isso não venha acontecer com as demais pessoas que estão nos ouvindo, o projeto de Deus para nós é prosperidade, é bênção, é você estar bem com a família, é você estar bem com a sociedade, é você estar bem contigo mesmo, ter paz de espírito. Porém, às vezes, a pessoa não aguenta, né? E na primeira queda, volta de novo, regressa. Né? Então explica para nós isso aí também.
Que nem, pastor Lucas, a droga é só a cereja do bolo, né? Porque foi uma frustração, que foi um gatilho que me levou de volta tudo, as drogas. E ali foi aonde que eu fui também aprisionado. Os tempos hoje, pastor, é o que está mais acontecendo. Os tempos hoje, né, que nós estamos vivendo, milhões de pessoas estão passando o que o Marcelo passou. Parece que é a mesma história, mas só muda o personagem. Pessoas estão se frustrando dentro de casa, que estavam bem libertas e voltando para as drogas. Hoje você pode ver que aumentou mais a droga, aumentou mais a bebida, aumentou muito mais, né? Porque eu digo que o que falta hoje, pastor, é um trabalho maior do povo, que eu não vou pôr igreja, né? Porque senão nós vai daqui a pouco falar mal de igreja. De religião. É, vamos falar do povo, porque Jesus resumiu os mandamentos em um: amar o teu próximo como a ti mesmo. Eu creio que o que vai nos levar para o céu é o amor que eu tenho pelo Senhor. Pelo Senhor, por Ele, pelo que está lá na rua que nós vamos tentar ajudar, é isso que vai nos levar. Então, a geração de hoje está acontecendo muito isso, de pessoas que estavam bem dentro de casa e estão voltando para a rua por causa de brigas, sim, por causa de discussão, por causa de uma separação. Então, em cima dessa fala que você acabou de estar aí expressando, eu vou conjecturar aqui. É mais ou menos assim. Eu estar com uma bala, né, abrir embalagem, chupar a bala e pegar aquela embalagem e jogar no chão, né? E a gente sabe que vai vir a chuva, a água vai vir e aquilo vai causar um entupimento de um bueiro através de um papelzinho de bala. Então, é mais ou menos assim. O que eu posso fazer, às vezes eu acabo não fazendo e às vezes acabo culpando o governo. Só que a sociedade tem parcela nisso, não é isso? A comunidade tem parcela nisso. Então, todos nós, se a gente for fazer a coisa certa, a gente consegue. Se a gente for nos unirmos, a gente consegue. Porém, a gente quer o simples, quer o mais fácil, quer o mais rápido, né? E a gente sabe que a casa de recuperação é um ambiente onde as pessoas têm uma nova oportunidade. Então, não adianta a gente querer culpar o governo, não adianta a gente querer culpar os políticos, não adianta a gente querer culpar, né, as pessoas, sendo que a gente faz parte disso aí. Então, a partir do momento que eu tomo uma decisão, uma postura, eu posso mudar, você pode mudar, ele pode mudar. Explica para nós agora sobre a casa de recuperação, para que todos nós venhamos entender como é esse projeto, né, da casa de recuperação. Nossa, a casa de recuperação hoje para minha casa, porque eu tô, hoje já sou voluntário, eu já fiz o meu tratamento, que foi um ano, a casa de recuperação, o tratamento ao qual Deus deu para o pastor Jason, o tratamento é um ano, 7 meses é a primeira saidinha para ir para sua casa, para começar a voltar aos parâmetros aqui de fora. E aí eu tive a minha primeira saidinha, fui para minha casa, encontrei com a minha família, fiz até um passeio até Santos, aí na praia. Mandei umas fotos pro pastor, mostrando onde que eu tava, tudo certinho, sendo obediente, né, naquilo que foi um homem que cuida de mim, entendeu? Um homem que lutou pela minha vida, que luta por vidas aqui também, na casa de recuperação. E voltei, retornei, continuei o meu trabalho, o meu tratamento junto com ele, e o resultado, nota 10, e hoje eu sou um que ajudo ele, né, porque eu não sou menor lá na casa, mas o que eu puder estar fazendo para ajudar a obra de Deus e ajudar o trabalho que Deus colocou na mão dele. E tenha certeza, assim que vocês que estão nos assistindo, tem resultado. A gente vê o resultado e a transformação de vida lá, porque é um momento que a pessoa tem que se encontrar, que estava no uso de droga. Quando Deus começa a trabalhar e ele começa a rever a si mesmo e se conhecer, porque o dependente, que é o dependente químico, ele não se conhece, porque a droga acaba cegando, destruindo ele. E quando ele passa esse tempo na casa de recuperação, ele começa a voltar e conhecer: quem sou eu?
Porque ele não se conhece, porque a droga cegou ele. Aí quando ele, Deus, ele abre os olhos e ele volta à sua origem, à sua identidade, aí ele fala, nossa, o que, que eu fiz com a minha vida esse tempo todo? Mas aí há esperança, porque ele tem um fôlego de vida, então há um recomeço na casa de recuperação para ele seguir, ser liberto e ser transformado e voltar à sociedade, voltar para sua família e ser um grande homem e fazer aquilo que Deus quer que nós faz, ir de pregar o evangelho de Cristo e alcançar as outras vidas também que estão no mesmo processo. Então, ouvindo o Marcelo, né, Jorge, se você fosse fazer uma pergunta para o Marcelo, dentro de todo o contexto que ele acabou de explicar, qual seria a sua pergunta para o Marcelo? Então, eu quero fazer uma pergunta para você, Marcelo, para poder fechar a chave de ouro. Se hoje alguém convidasse você para voltar lá no passado, você iria? Não, pastor, assim, hoje eu aprendi tanto com o pastor Jason, tanto com Deus. A primeira palavra que Deus deixou para o homem, quando ele criou o homem no paraíso do Éden, falou, daquele fruto não comereis, então é um não. Coisa, se eu tivesse falado um não lá atrás, eu não tinha usado droga. E essa palavra tão pequena, hoje se vir na minha frente, eu falo, não, não preciso disso. Amém? Essa palavra que o Senhor nos ensinou e colocou para o homem lá no Jardim do Éden, falou, não. Daquele fruto não comereis. Eita, povo de Deus, ô glória! Aí sim, hein? Aí sim, viu? Nossa, olha, eu tô até parado no tempo, né? Que testemunho lindo, né? É um quadro que vai estar sempre aqui registrado aqui no nosso programa Nova Aliança, ok? Pessoal, esse programa foi dedicado à minha família, à minha esposa, às minhas filhas, os meus filhos, né? Enfim, geral, a todos que estão assistindo a gente aqui na TV Clique Brasil. Eu só tenho que agradecer, que Deus abençoe, que Deus ilumine, certo? E agora eu vou passar para o meu querido pastor Lucas Brito. Depois de ouvir esse testemunho, esse ensinamento, né, de superação, eu só tenho que agradecer aos nossos amigos convidados e também a você de casa. Você que parou um pouco do seu tempo para nos assistir. Então, obrigado. Eu quero também deixar aqui um beijo para minha esposa Maiana, minha filha Rebeca, meu filho Samuel e minha família também do estado da Bahia. Então, obrigado a todos vocês. E nós temos um encontro marcado todos os sábados, a partir das 15 horas. Então, no próximo sábado, você terá este programa aqui no ar, na TV Clique Brasil. Então, até lá, um beijo para todos e que Deus venha iluminar a sua vida.